Site de clube de futebol é assim. Tem história do clube, hino, notícias, mas alguns se diferenciam pela interatividade. Seja a votação de um novo mascote ou conhecer a mais famosa charanga do país. O site oficial Brasil de Pelotas já tem desde a década passada. O que mudou foi o layout nos últimos 6 meses. E com o novo layout, o que mais veio, Crisel? Ah, vieram muito mais acessos, muito mais interatividade. Enfim, é uma gama nova de se abriu com esse novo canal de comunicação do clube. Até metade do ano passado, tu me contavas que eram 30 mil acessos mês. E agora? Bom, agora a gente já conseguiu pular para uma média de 200 mil acessos. Claro que quando o time não está em atividade, não está jogando, diminui um pouco. Mas quando o campeonato está em andamento, é de 200 a 210 mil acessos por mês. Se há chavantes pelo mundo, eles mostram a camisa e o lugar. Há pelo menos 7 núcleos de torcedores espalhados pelo país. A página é o ponto de encontro de todos eles. As informações são frutos de um ano de pesquisa. Tem até algumas histórias que foram desmentidas através da página na internet. Tá incluída aquela lenda de que o Brasil de Pelotas teria negado o Pelé? Tá, esse foi feito todo um trabalho de pesquisa, né, antes de colocar esse site no ar. E aí começou também essas curiosidades. E aí tem muita gente que conta a história que o Brasil recusou o Pelé, não quis. Mas a gente pesquisou e descobriu que não, que quando o Santos veio fazer um amistoso aqui, os dirigentes do Brasil se interessaram pelo Pelé e foi o Santos que disse que não tinha como negociar, porque o Santos queria levar um atacante do Brasil e aí o Brasil quis trocar pelo Pelé e o dirigente do Santos não quis. Então está explicado aqui. Pesquisa, conversão de mídias e um foco definido. Pode-se dizer que esses elementos fizeram do Brasil de Pelotas muito mais global. Brasil, as tuas cores. O nosso sangue, a nossa raça, Brasil, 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 força e vontade.